9h17. Estamos aqui com o Leandro. E o Tavinho, olha que sorrisão. O Tavinho daqui a pouquinho. Olha o sorrisão, olha nessa entrevista. Agora o Leandro do sindicato que tem aqui, tem uma informação aí para. Eu tô com sede. Você tá com sede. É verdade. Bom dia, Leandro. Prazer tê-lo aqui mais uma vez conosco aqui. Nosso programa. Tem novidades aí para se apresentar aos servidores públicos municipais? Sim, bom dia, Wilson. Bom dia, Vitinho. Bom dia, Leandro. Bom dia, Tonho. Bom dia, Otávio. Bom dia a todos os servidores municipais Sertãozinho Cruz das Posses. Hoje eu não estou aqui bem feliz por causa da saudade do Zé Henrique, né? Que sempre convidou a gente. Uma pessoa muito admirada aí no meio da cidade de Sertãozinho. E a gente veio aqui para estar passando informação, que nós vamos fazer, como a gente sempre faz, né? Todo ano político, a gente convida todos os prefeitos para passar as pautas deles, né? Em questão do servidor. E aí eu trouxe o vídeo, mandei para o Tonho, fazendo o sorteio, né? E aproveitando isso, ô Tonho, você tem aí o vídeo do sorteio? E aí tem o vídeo do sorteio. Do sorteio dos prefeitos que vão estar presentes, né? Isso, né? A partir do dia 23. Aí foi, sorteou, cada um vai num dia. Aí a gente colocou lá, quem não tiver interesse, só avisar antes. E para confirmar também. Tá na ponta? Boa tarde, servidores e servidoras do Sertãozinho Cruz das Posses. Neste momento estou aqui para fazer o sorteio dos candidatos a prefeito, para que eles venham mostrar a proposta deles a todos os servidores do Sertãozinho Cruz das Posses. Aí a Júlia está dobrando para colocar, para fazer o sorteio. Um por um de cada partido, para não ser injusto com ninguém, com nenhum candidato. Primeiro candidato para o dia 23, PL. Segundo candidato, PSDB, dia 24, para o dia 25, Rede Sustentabilidade, para o dia 26, MDB, para o dia 27, PSD, para o dia 30, PT. Gostaria de agradecer a todos, né, que puderem aqui participar, e estamos contando aí com a presença de todos os candidatos, tá bom? Obrigado, boa tarde. Tá aí, sorteio para os prefeitos que vão comparecer na sede do sindicato, da Soraya, dia 23, Fabiano Trigo, dia 24, Derli Batista, 25, Zezinho de Mendes, dia 26, Wilson, dia 27, Tião Macedo, dia 30. Lembrando que às 14 horas, os prefeitos estarão lá para poder ver as demandas do sindicato. Fique à vontade aí. Onde vai ser? Na sede do sindicato? Na sede do sindicato. A gente sempre faz isso, né? Todo início. Todas as eleições, mandato, né? Da administração. Aí o prefeito olha lá, vê se é compatível com o plano de governo dele. Se não for, e ele vê que tem condição de fazer, ele vai lá e assina o termo de compromisso. E aí, o pessoal tem cumprido? Olha, o Wilson não chegou a cumprir tudo, mas ele fez alguma coisa. O que ficou faltando, o mais importante, é o plano de carreira de todos os servidores, né? Então, mas nesse caso, quando deixa de cumprir, como é que vocês fazem? Você chega a pressionar? Como é que A gente... Porta de reivindicação, esse curso tem que cumprir, né? Pelo menos tentar cumprir. Sim, a gente fica cobrando ao longo das negociações, durante os 4 anos, né? E aí agora que ele vai ser candidato de novo, né? Então ele já tem um ponto a menos nessa questão.
Mas assim, não é impossível para todos candidatos. É um ponto mesmo, mas aí ele tem que dar o argumento dele porque que ele não fez, se tem jeito de fazer nessa próxima. Mas é uma forma do sindicato estar ali e cobrando para que faça as necessidades dos servidores. Mas só uma perguntinha assim, pergunta, né? No caso do dia 27, o sindicato vai questionar essa pauta que ficou entre aspas vazia, que ele deixou de cumprir, vai ser cobrado? Porque com certeza ele vai estar novamente na pauta. Esse ano a gente vai colocar um item até a mais e principal de número um, que é o respeito com as negociações com o sindicato e respeitando os servidores. Que nem no caso o sindicato, quando vai negociar, ele está representando 4 mil servidores. E aí fica difícil na hora que você está negociando e vem algumas agressões verbais. E essa pauta então, é registrada? É registrada, tudo certinho. O Leandro, me fala uma coisa, da pauta principal, por exemplo, igual você falou, o plano de carreira do servidor, isso é extremamente importante. Sim. Mas é uma luta que eu acho que é de todo servidor público do Brasil ter essa pauta. E o estatuto, E o plano de carreira do servidor está também o pessoal dos professores, né? Que é o cumprimento do estatuto do magistério, né? Sim. O piso, tudo bem, que aqui eu acho que já paga até acima. Aqui um pouco, paga, né? Acima. Do piso do professor. Sim. E aí tem o dos enfermeiros. Aqui também já paga acima do piso dos enfermeiros? Já igualou. Aqui está normal. Mas está assim, não tá abaixo. Não está abaixo. Tá normal. Né? E a gente sempre vem cobrando aí. Eu sei que são 3 bandeiras importantíssimas do servidor público. Sim, o nosso, né, amigo, companheiro Celso, ele vem cobrando desde a época que ele entrou, né? Acho que foi uns 30 anos. O Celso é meu contemporâneo. Um abraço pro Celso aí. É meu contemporâneo. Eu fui ser servidor público, saí servidor público, Celso Cultivo. Eu fui cobrado lá na feira. Tinha o Honório também, né? Tinha o Honório no megafone. Eu fui cobrado lá na feira. Ô, Celso, tá aí, tá afastado, tá trabalhando. E a gente sempre vem colocando em pauta, inclusive esse ano teve a conquista também da redução da carga horária da enfermagem, é uma luta do sindicato, bastante tempo, o Otávio está ali, ele sabe. E o Otávio está ali, ó, ele sabe que a gente sempre vem cobrando que o prefeito cumpra pelo menos a inflação quando ele... Vendo o Otavinho aqui. O sindicato tem a mesma atuação com o servidor público da Câmara Municipal? Sim, o pau canta lá, porque tem uns caras que eu vou te falar, velho. Ah, inclusive teve uma... Plano de carreira pro servidor da Câmara também. Quando a gente fala plano de carreira, engloba todos. Mas eu sei, mas eu vejo assim, não se fala muito do servidor da prefeitura, não fala muito dos da Câmara, né? Não, que a gente coloca, tudo junto. E o Dudu lá na Câmara, como troca de presidente a cada 2 anos, eu tenho a impressão que o servidor público deve... penaca de cada. Pelo menos ele fica 1 ano sossegado e 1 ano com a espada pendurada na cabeça. Não, a gente não pode. A gente sempre combate isso daí. Isso aí é assédio eleitoral. Então a gente vê para. Sempre cobra, que até inclusive teve um caso aí e a gente está tomando providências. Por quê? O servidor, ele presta concurso. Principalmente para fiscalizar mesmo o político, porque ele muda de 4 em 4 anos. E o servidor continua, né? E o servidor continua ali, ele tem as responsabilidades dele, do concurso. Então não adianta o político querer entrar e fazer aquele servidor querer que ele faça a coisa errada. Ele vai ali cumprir a obrigação dele, e se o político entrar para fazer coisa errada, ele vai cobrar, vai bater de frente por conta da estabilidade. Os estáveis na Câmara são, eu acho que é minoria, né? A maioria é só cargo de confiança, né? Porque cada vereador deve ter lá seus 2 cargos de confiança, a mesa diretora tem uma leva, então acho que concursado mesmo e com estabilidade não, é poucos, né? Por isso que a gente luta para sempre ter concursado. Isso é bom até para a população, que ela vai ver o trabalho sendo desenvolvido, vai ver a máquina funcionar.
E na Câmara tem muito terceiro também, né? Isso. Bom, são 9 horas e 25 minutos. Algo mais, Leandro? A gente tem aí uma pauta com, isso. Candidatos. Já passar aqui rapidinho. Nós fizemos o contrato agora, a parceria com os salões, né? E agora a gente fechou em forma de pacote. As mulheres que tiverem interesse em fazer pé e mão, o pacote vai sair em 130 para fazer pé e mão durante o mês todo. Estamos fazendo a excursão para dezembro, né? Oh. É, sócio é 890 para Cabo Frio. E não sócio, 990. Café da manhã e janta. E também a gente está divulgando para quem não tem casa, o servidor que não tem casa, para ir lá no sindicato e preencher a ficha para a gente estar organizando junto com a Caixa Econômica Federal, que a gente está fazendo um programa aí, habitação para o servidor, e já deixar tudo em ordem. Na hora que sair a casa para o servidor, a gente já está com a documentação tudo em ordem. Tá certo. Essa viagem para Cabo Frio aí, eu acho que eu vou estar dentro desse negócio aí, rapaz. Eu vou sair daqui hoje do programa, vou lá no sindicato. Ah, sim. Tem uma pendência aí que a gente precisa resolver, rapaz. Tem uma pendência aí que eu fiquei sabendo ontem, rapaz. Cuidado, muito cara. Viuvada, cuidado. Segura as cabritas que o bode tá solto. Ah, você me cobrou ontem? Perigoso esse homem. Ô, louco, mas é doido, rapaz, brinca isso não. Você me cobrou ontem, nós vendemos convênio médico também pelo sindicato. Sai mais barato que se você for lá normal, na Sermed. Ah, tem isso também? Tem. Ah, sério, porque eu vou te falar uma coisa pra você, viu, cara? Eu pago um absurdo a Sermed individual. Pago um absurdo. Você fez direto lá com a Sermed? Você fez direto na Sermed? Eu pago R$1.040. Lá com a gente você vai pagar 730. Olha, eu tô falando pra você que vou dar o pulo certo, pai. Tá louco, rapaz. Não, e fora que eu vou começar a ver o retroativo aí, porque eu vou querer esse negócio de volta aí. Pelo menos eu paguei devidamente todo esse tempo aí, velho. Aí, então, Silva. Hã? Seu fiscal. Tanta cirurgia que você fez, acho que você tá devendo pro convênio. Só de joelho lá, pelo amor de Deus. Tá certo, Leandro. Obrigado. Tem mais alguma coisinha aí? Porque é só isso. Obrigado, Wilson. Obrigado, Vitor. Abraço, Leandro. Tudo de bom. Obrigado, Tonho. Obrigado a todos os servidores municipais de Sertãozinho, Cruz das Posses, Otávio. Parabéns, viu, Otávio? Seja firme aí. Que Deus abençoe a sua caminhada aí na política. Ainda bem que só foi o Leandro, o Ederli, o Celso, o Tonho e o Vitinho. Não foi. O Cruz, mandou um abraço pro Cruz, estava lá ontem. Alguém pagou um chope para você lá? Não, quem pagou? Desses candidatos, tudo? Ninguém pagou? Eu não aceito isso aí, rapaz. Não é possível. Não aceito isso aí. Ah, não aceito, caramba. Para mim, ele me dá a comanda. Não. Para mim, você pega a comanda. Ainda mais que a gente é servidor, né, Wilson? Ei, comigo ele falou, eu pego a comanda. Ele, não pega. Não pega não, pelo amor de Deus. Outro dia ele falou assim pro Tonho, assim, o Tonho falou assim, o Vitinho deu o dia para o cara da carne buscar um torresmo. O Tonho falou assim, não, pega o cartão sai do bolo. O cartão não sai do bolo, tem um ímã, gruda lá dentro. Pega o cartão aqui, eu falei, então, Tonho, deixa, ele tá pagando. O Tonho falou, não, rapaz, precisa de mais dinheiro, porque dinheiro para mim aqui, é, como é que é? Se dinheiro for bosta, eu tô fedendo. Aí o Tonho falou assim, então dá o cartão aí. Até agora o cartão só do bolso dele. Não sai. Não sai. Eu falei, Tonho, você tá com o cartão aí mesmo? Eu tô nada, pai. É igual o Beto Matata. O Beto Matata tem uma nota de 200 dentro da carteira. Acho que quando saiu a nota. Nunca tem troco pra nota dele. Eu fui pagar lá, não tem troco. Rapaz, Beto, não é possível. É mesmo? Não, aí. Mas o Beto não paga pra ninguém. Aí, como ele falou que a próxima. Eu não mexo com cheque, eu não mexo com cartão, eu não sei senha, eu não sei nada. Aí o dinheiro tem. Eu tenho que andar com o dinheiro no bolso, senão. O Beto... Você sabe que o homem vale quanto ele tem no bolso, né? Se você não tiver nada, você não vale nada. Então. O Beto, exatamente. O Beto falou que a próxima vez que a gente foi em São Paulo, ele falou que vai pagar lá no restaurante próximo do Palmeiras lá. O quê? Um almoço pra nós. Então você não vai mais pra São Paulo. Esquece. É, por isso que eu tô achando estranho. O dinheiro do Beto Batata é igual cabeça de bacalhau. Se você quiser ver, tem que ir na Noruega. Tá certo, obrigado. Obrigado, viu?